Uau! O quê? Sou teu maior fã. Tu queres um autógrafo? A sério? Claro! Qualquer coisa pelos meus. That should stop you from going to those dirty websites, right? All right, Cass. Eu cresci com medo dele me aparecer à frente. Ouço gaguejar e resmungar na minha mente. Lembro-me do Bruno quando pôs o som da aranha. There's no way that's gonna. Feeling better? You have something in your face. Hi, Cass. So, I've been doing some more research on your dirty laptop habits, and here's what I found out. I don't know what this means, so we're just gonna have to move on. So, is this doing anything for you? Hello? I'm over here, Cass. Oh, sorry. It's this blindfold. And these boots! Be careful! I found it. What you I found, found Cass? The list of your favorite tags. What? We are going to go through each and every one until you've lost all interest in those dirty websites. Starting with. This thing's rock hard. This isn't working. Don't let this give you any ideas, young man. I'm only going to do this for you once. Feeling better? You have something in your face. What? Oh. Hey, Cass. Sorry. You too. Olá, Pete. Ainda bem que vieste, Scotty. Adoro a nova pala do olho, Ricardo. Obrigado. Tu salvaste-me. De nada. Obrigada. Hi, new friend. My name's Izzy. Hey there. My name is Ricardo. Nice to meet you, Izzy. My office stands for. Think about it. Vamos deixar isto muito claro, querido. A rainha aqui sou eu. Vamos lá, querido. Ela está a chegar. Nós tínhamos um acordo. Ouve, querido, eu desconfio que não és capaz de cumprir a tua parte. Tu podes dar um disfarce, certo? Não contem comigo. Isso não é para mim, querido. Vamos de Ramon Hall. Eu sei, querido, era o lugar certo para uma deusa como eu.